bate-papo. Pergunta do discípulo ao mestre. Você conseguiria mostrar para mim? Eu adoro os guitarristas dos anos 80, e eu acho que você tem aquele romantismo na tua mão, sabe? Nos anos 80, a guitarra. Hoje tem muitos guitarristas que não dão bend. Não sei se você já reparou. O bend caiu em desuso. Não dá tempo. Não dá tempo. São tantas notas, velho. O cara vai. O bend Se é o cara der um justamente. bend, ele vai perder a oportunidade de dar mais 50 notas, bicho. Você sabe que o bend, a palavra bend é também curva, né? E você Sim. falou de que não dá tempo, é exatamente isso, porque o bend é justamente a curva, a cavalaria está indo, né? Na curva daquela reduzida, e o bend é o retorno. Eu acho que o bend é uma das características principais da guitarra rock blues, né? Pelo menos da minha geração, né? Talvez não Sim. mais hoje. E é uma forma de expressar, né? De expressão que é muito particular do instrumento de corda. E na guitarra, ainda com o lance da amplificação, overdrive, você tem um sustain, você pode trabalhar inúmeros tipos de bend. Então, eu sou um fanático por bends de todas as naturezas, dos mais comuns aos mais esquisitos. E você saberia mostrar na guitarra a diferença entre o George Lynch e o Van Halen, por exemplo? Porque Cara, assim, é seria uma sutil, coisa é sutil. sutil. O que seria palhetada, por exemplo? Eu acho que a diferença sempre basicamente é rítmica. Eu acho que a parte rítmica é a parte mais relevante do estilo de cada um. A forma como o Ed pensa o ritmo. O Ed é o rei do groove, né? Ele parece que ele tem o espírito de um negrão, né? Ou seja, ele tem um swing incrível. Talvez seja o cara mais swingueiro daquela época. Apesar das pessoas às vezes não perceberem, mas os riffs dele, Sim. né? Ele tem muito swing. Aquela coisa do shuffle, do swing field, que talvez venha da formação. O pai dele era jazzista e coisa e tal. E o jazz é swing field. O jazz tradicional é swing field o tempo todo, né? Sim. E ele era o mestre disso, né? Pega músicas como Hot for Teacher, talvez a mais recente, que já é bem antiga, né? Mas você pega os primeiros dele, desde o primeiro álbum, né? Tem algumas levadas dele que são dessa coisa do swing feel do rock and roll, né? Meio que ele que inventou essa. A caixinha tá ligada aí, pra não ter que botar o fone. Eu já desligo Sério? quando eu terminar de tocar. Tem que ser baixo. Mais O baixinho. microfone tem que estar para lá. Toca aí. Eu tô ouvindo bem o meu fone aqui. Você não tá ouvindo nada? Tá ouvindo? Ah, tá, que o fone tá tão alto que eu nem percebi se ela tava ligada. Desculpe. Esqueci o nome da música. Hot for Teacher. Hot for Teacher já seria mais recente. Essa é do primeiro álbum. Ele já era o mestre desse swing feel desde o primeiro álbum. Esse riff com I Am The One. I am the one. É a coisa do diferente da colcheia Sim. normal, né? Que é o lance que é muito a minha formação, né? Sim. O George Lynch, ele eu já não vejo ele com toda essa formação blues, apesar que ele é da mesma geração. Naturalmente, ele escutava Purple Zeppelin, como todos nós, né? Mas ele já tem uma cara um pouco diferente. Ele tem alguns cacoetes que são muito George Lynch, umas coisas meio. Eu não sei de onde ele tira essas ideias íntimas. E eu Deixa eu gosto ver de muito. E novo. copio e roubo mesmo na cara dura. Que legal, cara. E os slides, uma coisa, uma assinatura do George Lynch, é aquele slide que os baixistas costumam usar muito, o vibrato de slide, né?
Depois veio o Greg Howe também, ele usa muito esse tipo de vibrato. Mas o primeiro cara que eu vi usando na guitarra, assim, de forma muito expressiva, foi o George Lynch. Então tem duas coisas que me remetem ao George Lynch. Esse tipo de ligadura com um tempo extremamente estranho. Quando você acelera, fica muito interessante. Porra, você vai ter que me ensinar esse negócio. E os vibratos com slide, né? Me mostra de novo. Tô pensando em uma pentatônica em Lá menor, né? Só que com a corda, segunda corda solta. E depois eu repouso na Blue Note, na quarta aumentada. E no meio disso ainda ele coloca umas notas com os harmônicos artificiais, né? E fica expressivo para burro, né? E ele coloca, às vezes, do nada, em algumas situações, em um tempo do som, que você fala, pô, de onde ele tirou essa ideia rítmica, né? Isso, pode escrever, transcrever, chato, né? É meio chato, né? Pra tocar no beat, é chato. Ah, esse aqui tá na cabeça? Isso, as notas longas estão na cabeça. E o vibrato com slide, que é clássico, né? Que tinha.